E o incrível sorteio mensal do mês de maio é de uma Alp Dragon Lore com adesivo dourado Cracóvia 2017 no scope e um Eye by Power. E mais 10 facas Lore, sendo elas duas Butterflies, duas Karambites, duas M9s, duas Baionetas e dois Canivetes. Esse sorteio está avaliado em mais de R$85 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Bora lá, clã. Conteudinho que vocês tanto gostam. Cada morte, alguma caixa. Como uma espécie de prenda. Hoje eu escolhi, junto com o chat, a caixa Invisible. Então, a cada vez que a gente morrer, 10 caixas Invisible. Essa caixa hoje tá com 2,63% de chance de dar bom. E a Alp Gangner tá 10.256 dólares. Essa hub na Face It tem premiação em formato de ranking, pra premiar os melhores. A premiação que vai começar agora no dia 1º, dia 1 do 6, começa, é uma premiação de R$12 mil em skins e Face It Points. Cada 1.000 Face It Points, 0,75 centavos de dólar. Mais ou menos, quase 5 reais. Então, do 11º até o 20º, ganha Face It Points, que tem como trocar dentro da própria Face It, aqui nessa aba de loja. Tem como trocar por gift card, tem como trocar por skins e assim por diante. E também tem a premiação em skins. Essa premiação começa no dia 1 do 6. Se você quiser participar, o link da nossa hub da Face It para você participar aí na descrição desse vídeo. Bora. Nosso time contra o time do Bola. Eles têm 52% de chance, probabilidade de vitória. Aí vamos amar. Só vamos, Clay. Tem que ter 10 de aquecimento, né? Cada 10 caixas, 220 dólares. Pra começar bem, toma essa Alp Gangner. Eu tava na expectativa de segurar a bola. Fumu! Já foram 20 caixas. Consegui plantar. Tem 3 tiros aí no céu. Tem um. Boa, plantou. A casinha. E 13. Se pagou nada, deu lucro, ok. Morreu meio um. Toma a bola! É, cabeceou duas bolas. Bola. Dentro do bombe. Só um lado, né, cara? Ah, ele passou pra esquerda, bola. É 2D, mano. É, tem um... É, em tese. Mais um abalinho. E a Gangner? Vai vir, não? Dentro do bote, dentro do bote. Rato, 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 família. Tem um rato. Ai, tem um liga. Tem um liga, tomou. Boa. Agora, rato. O Matheus, cara, rato tá de alto, mano. Ah, desertezinho. A desert tá mais barata que a AK. Tem um aqui, ó. Tem um em cima. Ah, já. Mata, mata, mata. Boa. Onde que perdeu a arma? Esse cara deve estar guardando a arma. Ah, não, a arma tá aqui. Eu vou ficar com essa pra pegar a arma. Não, pega a cara, eu dou golpe de R. Não existe isso, mano. Vou dar golpe de R, porra. Não existe. Não perde alto, não perde alto. Joga, volta, volta, volta. Travado aqui, ó. Aí o cara vem e pega com a alta.
Ah, ele voltou bem na hora. Eu fui no movimento. Tá bom. Mano, o bagulho aqui do Double Alp, nós fica limitado demais, velho. Tô falando isso faz tempo. Ah. Vai falar de novo. Ah, que é. Peguei meio. Tô olhando liga. Ai, morri. Fui tentar a kill mesmo, ali não precisava. Eu fiz um entry de berra e eles ficaram perdidos, tá? Ok. Pode ser um entry garra. Pode ser. Tem round que não faz um jeito. Eu vou apagar a tá jogando avançado aqui, dá, não? Tá lá indo. Cobrado. Liga, voltou pro meio. Avançou esquerda, um e um liga. Um esquerda embaixo. Quebrado ainda. God, aqui forramos. Aqui forramos. Rola! Vamos, clã! Vamos, clã! Que tá delicinha, assim, invisible! Nós teve que ripar 2k e 500 dólares pra começar a pagar, mas pagou! Tem pra? Ainda tem rato de Galil. Tem a K Galil. Bateu o plano. Eu vou aí pegar ele fácil. Ok. Paga a caixa. Pagou a caixa. 220, 270. Bom, agora. E aí? Sal, sal. Isso aqui é 500 de grana. Pra... Nossa, eu tava mirando pro céu, tem 2,5 atrás da smoke. Dois. Eu tava olhando pro céu. Foi só pra morrer e perder mesmo. Toma. Ah, tô feliz, não tem como não. Agora não tem como ficar no prejuízo. Closei. Tinha um que só fez o vitória pra... 100 info, não espotei esse. Tu cai errado, se for ver. Amei. Corta. Boa. Foi. Pois era alguma coisa. Não, nada. Meu Deus, eles vão estourar meio. Eu escutei água só naquela... E meio, morri. Meio. Quer tentar pegar o cristal? Tá bom, não vou reclamar. Caralho. Voltaram bem, quero saber, os dois voltaram bem.
Para, aí eu até gosto de morrer no CS. Foda-se esse game, irmão. Foda-se esse game. Já foi uma Wild Lotus, já foi uma Alp Medusa. Mano, gastamos 3.500 dólares até agora. Mas já voltou 11.700. Quanto que isso dá em proporção de lucro? 3.500 pra 11. Três vezes praticamente. Aí rushou. Um pouco mais close ali, Smurfão. Não, não, eles não bateram muito rápido. É só da hora, um cara só. Nada rápido, pra então, nada rápido. Peguei um rato e voltei. Tinha no principal, tá onde? Só voltei. Mas foi pra nada, não tem nada errado. Não, não tinha nada errado. Ah, entrou meio, Smurfão! Eu falei, cuidado do meio. Tá bom, pagou. Tá ali. Maior profit do mundo você encontra aqui. Chama! Toma mais 10 em comemoração. Toma! Toma mais 10, quer mais 10? Toma mais 10 em comemoração. Quer mais 10? Toma mais 10 em comemoração. Quer mais 10? Agora também o bagulho tá azedando, mas foda-se! Toma mais 10! Quer mais 10? Quer... Ah! Esquece, irmão. Esquece. Hoje é o dia, irmão. Toma mais 10, agora vamos jogar. 5 mil dólares a gente já gastou, 5.300, mas quanto que nós já ganhou? 20 mil. 4x na proporção ainda. É tipo tu colocar 100 dólares e sair com 400. Maravilha, só que numa proporção de 10 mil dólares. Um da B vai pela água, eu vou pegar o cara, só tirar a cara. Mais um B. Tá, o que que você pegou a Alpione? Eu falei, vou pegar o rato e vamos todo mundo de AK. Eu tava com a Alpione no último round, pô. Vem, liga de alto. É pra entrar nessa água aqui. Eu não entendi porque vocês foram A. Eu matei o primeiro da B, ainda miei o outro. 55. Eles pegaram e foram pra A. Não, eles não rotaram, não. Não rotou. Eu peguei um da B, tinha o outro da B, ficou o meio e o Ali. Pô, 2x2. Pô, mano, metemos um 4x. Não foi um pique Americanet Calvex que meteu... Não foi 61 vezes, mas foi um 4x, sincero. Mas pelo visto vai ter mais. Eu falei, eu viro pra fazer a minha flash, eu virei. Entra! Parado o rato. Sai do rato, vamos lá. Porra, era aquela, não é? Achei que era flash, não era flash. Toma! Eu tô na vida, tem rato. Ah, tem mais um? Que doente! 2A! Ali ainda, tá pra esquerda ali. Devon Ninja. Boa! Fala do Smurfão! Sorte que o cara não sabe. Era só ele defusar. Se ele soubesse que o Smurfão não atira na smoke, ele defusava.
muito meio. A molotov sua foi muito curta. Mano, eu nem sei quantas caixas a gente abriu, eu vou pelo valor. Mais um, tomou tag. Pior que depois daquela sequenciazinha de sorte pra caralho, acho que as últimas 10 vezes que nós abriu, as últimas 100 caixas, não veio bosta nenhuma. Foi a Alp de Prince e depois, ó, só abalo. Agora, tamo, não dá pra reclamar também. Ah, tem medo. Quando bola me mata, paga! Toma! Entra no meu. Caralho, agora é só bala. Vai meio, Anny, vai meio. Não, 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 pega meio, pega meio, pega meio. Ah, não. Smoke, uma smoke só. Os dois. Ai, passou um, passou um, passou. 99 desse cara eu tirei. Esse roxo aí, não sei como, um tiro de Alp tirou 99. Mais B. Bateu meio. Cuidado meio, ele bateu meio. Molou rato, ele molou rato. Tem bug, Rafão? Nós ter ganho, a gente teve a oportunidade de fechar o mapa duas vezes. Duas não, a gente teve várias oportunidades de fechar o mapa, velho. É, a gente gastou mais ou menos 8 mil dólares. A gente tinha gastado 6 mil dólares pra virar 21. A gente já gastou mais 2 mil dólares e continuou nos 21. Mas tá bom. A gente gastou 8 mil dólares pra ficar no 21. A gente teve um profit de 2,6 vezes. E aí, como eu tô muito no lucro já, vou fazer o conteúdo pra vocês a mais. Toma duas Mona Lisa. É, agora a gente saiu duas vezes no profit. 2.2x, 10 mil virou 22 mil. SGO.net, cupom calva, partida infelizmente perdemos. E agora eu vou fazer um sorteio aí pro chat. A gente abriu caixa pra caralho e deu bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vezes na Invisible. Só que dessas 12 vezes que deu bom, veio duas AK Wild Lotus, veio duas Medusas e veio uma The Prince. Só que também a gente tá falando de 8 mil dólares em abertura na Invisible, né? Não foi tipo 200 dólares, foi 8 mil dólares na Invisible pra gente conseguir ganhar duas Wild Lotus, duas Medusas e uma The Prince. No final das contas, deu bom pra caralho. Mas se não tivesse batido, por exemplo, dois desses Probably Fair, seria fumo. Se não tivesse vindo essas duas AK Wild Lotus, a gente sairia no prejuízo, mais ou menos. Então é arriscado, a caixa Invisible é arriscada. 51 mil reais em caixas pra voltar mais de 100 mil reais em...